Eu sou de uma família de músicos. Meu pai era músico, os irmãos do meu pai todos músicos. Os filhos do meu pai todos músicos. Então, nós viemos assim, de uma família de músicos. Então, começa por aí. A chuva de toda tarde não é novidade pra ninguém. Venham ver agora como está nossa Belém. Belém do Pará. Do Pará. Belém do Pará. Eu estava fazendo um show baile na cidade de Ituia. E eu vi tocar em carimbó. Mas eu já conhecia o carimbó da minha terra, que é Igarapé-Miri. Desde garoto eu conhecia a carimbó. E eu, como dono de conjunto musical, é que me despertou atenção na cidade de Ituia para poder tocar o carimbó na minha banda, na capital. Tive problemas, mas chegamos até aqui. Na estação das docas começa o orgulho de Belém. Na feliz Lusitânia, forte do presépio também tem. Tem passeio de navio. Tem a praça, né, no rio. A estação... Carimbó é uma música muito envolvente, que as pessoas deviam dançar de acordo com aquela envolvência que tivesse, com os trejeitos do próprio corpo. No estado do Pará, o nosso aeroporto é tão lindo. O estádio olímpico é o mais belo do Brasil. No Pará, a maioria dos municípios dançam carimbó solto. Já no Nordeste, tem lugares que dançam solto, tem lugares que dançam agarrado. Então, há uma variação de movimentos para a dança do carimbó, porque o carimbó não é mais regional. O carimbó já é uma música nacional e internacionalmente conhecida. Já tive a oportunidade de fazer show na África, na Alemanha, na França. Então isso para mim é motivo até quase que de orgulho. É a prova de que o nosso gênero musical, carimbó, é uma música muito boa, muito gostosa e muito envolvente para quem gosta de dançar. Belém do Pará, do Pará, Belém do Pará, é gostoso te amar. Pode estar tocando todo tipo de música que estiver tocando. Mas na hora que toca o carimbó, é como se de repente mandasse todo mundo levantar para ir dançar no salão. A primeira vez que eu fui apresentar o carimbó na capital, eu levei uma vaia muito grande. Porque o carimbó não era aceito perante a sociedade urbana. Então eu estava no satélite fazendo um show de dia, era show baile, né? E de repente eu resolvi cantar um carimbó pela primeira vez. Aí que quando eu anunciei que ia cantar o carimbó, me deram uma enorme de uma vaia, mas nem por isso me amofinou. Hoje em dia, eu diria até para as pessoas que me vaiaram que eles me incentivaram, me serviu de incentivo, porque eu, em vez de perder a coragem, aumentou a minha coragem, a minha vontade de cantar carimbó, e foi aí o primeiro passo que eu dei para chegar onde cheguei com o carimbó. Alça viária já integrou o nosso povo. O velho peso está bonito, agora é novo. Teatro da paz é o melhor. Tem a Bienal da Música na terra do... Eu sou paraense nato. Eu vivo pelo Pará e vivo no Pará. Um beijo, um abraço a todos vocês. Belém do Pará. Do Pará. Belém do Pará. É gostoso te amar. Belém do Pará. Agora vamos ao giro de destaques. No sábado, dia 4, associados do distrito LA6 do Lions Clube, que reúne 7 clubes da região metropolitana de Belém, realizaram na sede do SEST Senat, do distrito de Icoaraci, a Feira da Saúde e Cidadania 2009. Os moradores carentes da área foram atendidos de 8 da manhã às 4 da tarde por vários serviços de saúde e cidadania. No total, foram desenvolvidas mais de 30 ações, além de atendimentos médicos e odontológicos, nestes ônibus da Secretaria Estadual de Saúde, parceira da iniciativa. Para a comunidade, uma chance de ver de perto um médico ou dentista
que dizem ser tão difícil nos postos de saúde do município ou estado em dias comuns. Os postos de saúde realmente está muito difícil um atendimento desse. No Abelardo Santos tem que dormir lá para conseguir uma ficha. Então, como eu tenho uma filha pequena, não dá para mim ir lá. E hoje, aqui, como é de graça, eu vim aqui para ser atendida também. A gente precisa de um médico, vai lá, o médico hoje não vem, faz consulta, passe no outro dia. Fica difícil para a gente, né, que trabalha também, né? Nunca tem médico para dentista, ginecologista, clínica em geral, né? A gente precisa muito. E isso aqui, a ação do Laios é ótimo. Aqui, o espaço para o corte de cabelo, sempre muito disputado e aprovado pela comunidade. Isso aí foi uma ação muito boa para as pessoas carentes que não têm condições, né? Neste local, a prevenção por meio da dosagem de glicemia. Estes laboratoristas explicaram os cuidados para evitar a dengue. Até exemplares de larvas do Aedes aegypti podiam ser observadas nestes microscópios. Também houve a emissão de carteira profissional e certidão de nascimento. O governador do distrito disse que a ação é um compromisso de cidadania. Eu vejo exatamente uma grande proporção no sentido de cada vez mais, em razão da nossa saúde estar bastante precária, e nós temos a obrigatoriedade, como leões, ligados à Associação Internacional, o site nos Estados Unidos e do Canadá, aquele objetivo maior, prestar solidariedade aos mascarenhas. Este outro associado lembrou a convenção que o Lions Club realizará em Belém este ano para fortalecer a presença da instituição em eventos de solidariedade às pessoas carentes. Ela vai ser realizada no dia 18, 19 e 20 de abril, no Centur, né? Nós temos, além de debater temas e problemas e ações que os Lions executam também, a eleição de novos dirigentes e algumas festividades que nós fazemos, como noite folclórica, etc. Agora vamos ao giro de destaques. O reitor Edson Franco concedeu o grau aos colandos da UNAMA do Programa de Educação à Distância em Parauapebas no dia 3 de abril. Pela manhã, o reitor e a equipe de coordenadores e diretores do SESF participaram do ensaio geral com os colandos, padrinhos e madrinhas. À noite, após a declaração de abertura da solenidade, o hino nacional brasileiro. O diretor do Centro de Estudos Superiores de Formação Específica da UNAMA, professor Eduardo Franco, acompanhou os colandos na direção do culto gratulatório. Em seguida, o roteiro estabelecido para as colações da UNAMA em Belém e interior. A palavra do paraninfo geral, a oradora oficial da turma, o juramento, outorga de grau. E eu, Edson Franco, reitor da Universidade da Amazônia, usando as atribuições que confere o Estatuto da Universidade de Vigor, outorgo o grau de bacharel em administração como concluinte desta universidade. E eu, outorgo o grau de formação específica em gestão empresarial e em desenvolvimento de sistemas de software como concluinte desta universidade. A emoção da colocação dos anéis pelos padrinhos e madrinhas e a entrega do prêmio semestral de curso. No final, o incentivo do reitor, sempre com uma história para provocar a reflexão dos profissionais do mercado de trabalho, e o hino da UNAMA.